Faz a curva, vai a curva. Ô, pera aí. Ô, Mike, tem um maluco lá em cima, lá espiando lá, ó. Ô, maluco. Você? Ele correu pra trás, mano. Você vai subir aí? Sobe aí. Eu vou pegar o drone lá, tá ligado? E vou levantar, vamos tentar achar alguma coisa. Galera, vocês viram o que rolou aí no último vídeo. E, mano, nesse momento aqui, acabei de sair com o drone. Vamos ver se a gente descobre quem que tava espionando a gente. Pelo que eu e o Eduardo viu, a gente desconfia muito que seja o nosso vizinho. Então, mano, vamos sair com o drone aqui. Tem que ser muito rápido. Vamos ver o que, que a gente encontra. Se a gente vê alguma atividade suspeita aí na rua com esse drone. Galera, tô andando aqui, mano. Galera, acho que eu tô vendo um cara ali, mano, na rua, hein, mano. Parece que ele... Deixa eu dar um zoom. Ele viu alguém ali, mano. Olha lá, ele mesmo, mano. É o vizinho, Eduardo. É o vizinho? É o vizinho. Puta que pariu, velho. Olha lá, mano, ele tá com um negócio na mão, tá ligado? Certamente é o... O binóculo. O binóculo, mano. Eu falei que tinha visto o binóculo, velho. É certeza. Deixa eu ver como tá loucão. É um binóculo, mano. Mano, esse zoom é muito bom, né? Caraca. Será que ele mesmo, mano? Querendo aproximar mais aqui do drone, é só que o drone bate alguma coisa, tá ligado? E o drone tá longe já, hein? Vem aqui, talvez a gente pode bater algum fio, alguma árvore aqui, galera. Mas, mano, lá pelo jeito é o vizinho mesmo, mano. Dá pra ver a careca, galera? Dá, né, mano? Tá ligado? Olha a careca ali, mano. Dá pra ver a careca dele, tá ligado? Desse drone aqui, mano, aquele jeito. Vou tentar passar pra frente, mano. Vou pegar de frente, mano. Vou ligar o modo turbo aqui. Nossa, muito rápido. Você. Posso pôr de cair aqui, poxa. Mano, é ele mesmo, velho. É ele mesmo, velho. Nossa, pra ver certinho, velho. Mano, agora é uma oportunidade pra poder seguir ele e tentar descobrir onde que é a casa dele, mano. Que até hoje eu não descobri. Caramba, tô perdendo o sinal. Pera, tô perdendo o sinal. Voltou o sinal. Mano, olha lá. É ele mesmo, cara. Olha o bicho malandrão, o jeito que o malandrão anda. Como descer esse drone e correr atrás dele, ele ia ver só. É só descer o drone demais aqui, né? O drone que tem fio aí, olha lá os fios. Fio, tá ligado? Olha lá, mano. Não tem nada não, mano. Nessa altura que eu tô, não, tá ligado? O problema é essas árvores, mano. Será que ele entrou aqui? Bom, se ele sumir em algum lugar aqui, mano... Dá pra gente deduzir que é a casa dele por causa dessas árvores, né? Olha lá, ele tá com o binóculo na mão, mano. É ele mesmo, velho. É ele mesmo, mano. O que esse cara tem na cabeça, velho? Eu acho que ele é meio doidão, meio pirado. Entendeu? Olha o tanto que ele já andou. O que ele vem aprontar aqui? Bizarro. Aqui eu vou bater o drone, eu acho. Olha lá, mano, sumiu aqui, velho. Muita árvore, velho.
será que ele vai? Eu quero descobrir a casa dele. É o helicóptero Águia perto de nós? Né? Nossa, rápido demais, o drone já tava no ar, não conseguiu achar ainda, velho. Vamos já, Tomás. Ai, caramba, tá perdendo sinal. Tá muito longe, mano. Vou ter que erguer. Dá uma erguida. Dá uma erguida. Qualquer coisa, você passa os comandos aqui pro copiloto. Então, mas tá perdendo sinal, mano. Tipo, porque tá baixo, tá ligado? Ele tinha que estar mais alto. Aham. Olha lá, tô perdendo. Nossa, tô perdendo muito sinal, mano. Vixe. Cadê ele? Cadê? Sumiu, mano. Caraca, sumiu, mano. Que entrou nesse terreno aqui, mano? Não tem nada, velho. Que só tem construção. Mano, ele sumiu, velho. Ele sumiu, mano. Deixa eu tentar aí. Mano, o drone não tá querendo ir mais, mano. Não sei se é por causa desses prédios aqui, tá ligado? Que tá bloqueando o sinal. Tem um monte de prédio aqui, né, mano? Caramba, mano. Caramba, velho. Mano, eu acho que é ele mesmo, mano. Porque você viu, tipo, ele tava com o binóculo na mão, a roupa igual, que eu vi que o cara que tava no telhado tava com roupa preta. Nossa. E era careca. Então, tipo assim, é tudo pra ser o vizinho, mano. Mas ele sumiu aqui, ó, depois dessas árvores, depois daquela árvore ali, mano. E aqui tá perdendo sinal ainda, mano. Vou voltar o drone aqui pra casa, vou tentar ver aqui o que que dá pra fazer, se eu consigo sair com o drone de novo. Porque a bateria aqui já tá chegando em 30% e o sinal tá muito ruim, mano. Tipo assim, por conta dos prédios, das coisas, sabe? Vou colocar aqui pra voltar no automático, tá ligado? Vamos esperar esse drone voltar aqui pra casa. Na hora que ele chegar aqui em casa, a gente olha essas filmagens, tá ligado? Pra gente entender o que que aconteceu. Eu fico mais de cara assim, se realmente era ele. Porque se era ele, mano, ele tá passando dos limites demais, tá ligado? Aquele telhado ali, galera, é o telhado que a gente viu. Ele tava bem na pontinha ali, né, Edu? Bem ali, galera, que a gente tinha visto, mano. Bem ali mesmo, sabe? Mas agora também, mano, acho que é ele sim, velho. Tenho certeza, velho. Então, cara, tenho certeza. É que não deu pra chegar perto do rosto, né? Perto do rosto? Ver, então, eu precisava ver o rosto. Tava com esse negócio assim na frente. Então, assim. É, mano. Cadê o drone? Então, é isso que eu tô tentando procurar. Tá chegando aí, tá chegando em algum lugar aí, mano. Galera, o drone voltou. Graças a Deus deu certo, tá ligado? Só a bateria que infelizmente tava acabando, tá ligado? Olha lá ele lá. Caraca, o tanto de mosquito em volta do drone? Que é isso? Tô, é abelha? É, mano. Olha lá, as abelhas tá tretando com o drone. Não pega na câmera. Traz o drone aqui, elas vinham aqui no quarto. Quer ver? Vou dar um perdido nessas abelhas agora, Eduardo. Vai. Tá indo atrás. Tá piga. Mano, é muito rápido. Parece. Caraca, mano. Ó. Um jato galera, mesmo. Vamos fazer o seguinte, mano. Vai dar tempo aqui, ó. Vou voltar de novo pra casa. E, mano, deixa aí nos comentários o que que vocês acharam disso aí que rolou. Eu achei, tipo assim, muito estranho, sabe? E eu acho que a gente viu que realmente é o vizinho. Deu até pra seguir ele aqui com o drone. E, mano, tô muito chateado aí com o que anda acontecendo aqui por conta desse vizinho. Não é à toa que eu tô até procurando uma casa, não é mesmo? Vocês estão vendo aí no canal. E bom, mano, vou encerrar esse vídeo por aqui. Logo o drone chegando aqui, a gente olha melhor essas imagens. Deixa o like aí se vocês acharam que eu tive uma boa ideia. A bateria do drone já tá acabando, deixa eu trazer ele aqui pra casa. E bom, rapaziada, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Mano, conseguimos. Pelo menos a gente concluiu aí quem que era que veio aqui em casa. E pelo jeito, esse cara, ele tem problema na cabeça, mano. Ele não é normal, sério. Olha a coisa que ele tá fazendo, mano. Tipo, what the fuck, mano? Tipo assim, pra que subir em cima do telhado pra ficar tentando ver aqui dentro, mano? É muito bizarro, é muito estranho. E, mano, vou encerrando por aqui. Amanhã eu tô de volta na saga aí da minha casa nova, procurando a minha casa nova. Vocês estão vendo, mano, que B.O. que tá dando aqui, né? Então não é à toa aí que eu tô procurando outra casa. Bom, eu vendo nessa. Muito obrigado a todo mundo que tá aqui acompanhando e até a próxima. Nós, valeu! Ui! Meu!